E a você, muito obrigado pelo carinho da audiência, por me permitir estar dentro da sua casa. Eu peço agora que você pegue o seu celular e comece a mexer nas redes sociais. Já estamos habilitados a receber a sua foto, a sua mensagem, a sua denúncia nesse número de WhatsApp que está aparecendo na tela, o 993-27-6649. Participe com a gente. Sejam bem-vindos, fiquem à vontade. O programa é seu, da comunidade. E falando em comunidade, olha só quem eu trouxe aqui. Meu querido amigo Jorge. Jorge, que é lá da Compensa. Jorge Dias, lá do bairro da Compensa. Cantor, aqui, compositor. Diretor teatral, um bocado de coisa aí. Um artista, faz, né? Legal. Olha, você como artista vai apresentar daqui a pouquinho algumas músicas de composição própria. Não, tem de artista nacional também. Tem de artista também. Nacional também. Tem, sim. Legal. E olha, daqui a pouquinho eu quero ouvir se é afinado. É afinado, né? Rapaz, a gente tenta, né? Mas é, se você tá aqui, né? Claro que você é. Isso aqui, gente, é a comunidade presente com a gente todos os dias, trazendo também o seu talento, a sua voz. E você pode fazer isso, entrar em contato com a gente a qualquer momento, apresentando uma denúncia por telefone. Se você quiser se apresentar também como ele, não é? O que é que você fez, Jorge Dias, para vir até aqui? Rapaz, eu vi o número de telefone no grupo que a gente tem, né, de artistas, e aí eu liguei para cá, conversei com a Daniele. E aí? E aí ela me convidou para mim participar. Convidou e você tá aqui com a gente para se apresentar, que é o seu lugar, o seu palco. O palco é seu, da comunidade. Ele pode cantar agora, produção? Vamos ouvir uma palhinha do meu amigo Bora Jorge lá, Dias. Seu prédio esperando você chegar, sentado no meu carro ouvindo um som que faz lembrar nós dois. A lua clareando o céu e a madrugada me faz chorar. É solidão, meu coração, não sei se vai aguentar. Sei que a vida é cruel, mas fiz o meu papel de te esperar, meu bem. Me telefona, amor. Passei a noite claro sem poder dormir. Me dá notícias, por favor. Eu sei que o grande amor não pode acabar assim. Daqui a pouquinho tem mais Jorge Dias aqui com a gente. Cara, vou chorar, mano. Ô, sofrência! Essa música é a história de um amigo meu, porque isso nunca acontece com a gente, né? Sempre acontece com os amigos da gente, né? É de autoria minha. Tá legal a música de trabalho aí. Tá no meu canal no YouTube, Jorge Dias e Arte. Sigam ele, sigam ele. Jorge Dias. E Arte. E Arte. Jorge, olha, daqui a pouquinho você volta a cantar mais um pouquinho com a gente. Tem muito programa ainda pela frente. Fica com a gente até o final, tá bom? Com certeza. Então, tamo junto. Pessoal aí de casa, ó, vem comigo aqui. Eu vou mostrar pra vocês o que é que a gente vai ter daqui a pouquinho. Segredo do Cofre, você vai poder participar, entrar em contato com a gente, digitar aqui os números, você vai ter uma série de números onde você vai poder escolher um, são 10 combinações que vão ser colocadas à disposição, você vai ter que escolher um desses, se você acertar e eu digitar aqui e o cofre abrir, você vai ganhar quanto? Quanto? R$100 que vão parar aí no seu bolso, você vem aqui buscar ou então a gente faz uma transferência, dá um jeito de você receber esse dinheiro e ó... curtir, né? Tá bem pertinho do final de semana, amanhã é sexta-feira, dá pra sair, dá pra tomar uma, dá pra você fazer o que você quiser com o dinheiro, tá bom? Ou se quiser me dar, porque eu tô fazendo aniversário, você também pode doar, tá bom? Ó, vamos ter também o meu amigo Emerson Santos, que vai vir aqui com muita promoção. E falando em promoção, daqui a pouco tá chegando a menina da Esfirra Mania, que vai falar pra gente sobre essa promoção e você também pode concorrer a um maravilhoso kit de esfirra ou então uma ida até o restaurante deles, onde você vai poder comer tudo à vontade. Fica à vontade também aí em casa, afasta o sofá, vai ter música daqui a pouquinho, então você vai poder dançar.
E se você está com algum problema, alguma denúncia, existe alguma coisa te perturbando aí na sua cidade ou no seu bairro, na sua comunidade, entra em contato com o nosso telefone que já está na tela. São dois números fixos e tem o WhatsApp. No WhatsApp você pode mandar a denúncia, a gente pode colocar no telão, se identifica, diz qual é o problema. Mas se você também quiser ligar, tá certo? Tem os dois números de telefone aí, ó. 3307-3950 ou o 3951 ou o 3952, e você fala com a nossa produção, o Rayan vai te atender e você vai ser colocado aqui no ar para comunicar o seu problema, tá certo? E olha, vamos começar o programa de hoje com muita informação. Temos informação ao vivo, produção? Ainda não, estamos arrumando a Patrícia de Paula, que está lá no Cidade de Deus e que vai falar também sobre problemas de infraestrutura. Se você é do Cidade de Deus, vá até onde a Patrícia está. Você tem o endereço do local onde ela está? Está chegando. É a segunda vez, né, que ela está chegando ao bairro Cidade de Deus, porque a gente já foi lá, mostrou o problema e agora a gente vai mostrar que a solução chegou. Porque você usou a sua voz, entrou em contato com o Agora e o problema foi resolvido. É assim que a gente faz, é esse o propósito desse programa, ajudar a comunidade. E nós vamos conhecer hoje o programa Jovem Cidadão, que é realizado no bairro da Betânia, na Zona Sul aqui da capital. Essa iniciativa capacita hoje 90 jovens dessa comunidade. Nossa equipe foi recebida ao som de flauta e cumprimento especial. O projeto é uma parceria da comunidade com a Polícia Militar e funciona na escola Nelson Alves Ferreira desde 2013. Esses meninos são um espelho para a nossa escola, né? O objetivo é ocupar os jovens da comunidade com atividades educacionais. Aqui nessa unidade da Betânia especificamente, nós temos aulas de flauta doce, né? Nós temos treino de jiu-jitsu e luta livre, né? São umas atividades que é o carro-chefe que a gente trabalha aqui, né? Além de oportunizar nossos adolescentes com cursos profissionalizantes, já visando a inserção dele no mercado de trabalho, que é o nosso objetivo também. Os cursos profissionalizantes oferecidos ajudou o Maxwell, de 16 anos, a conseguir uma oportunidade no programa Jovem Aprendiz. Oportunidade muito especial na minha vida, não tem? Por meio do projeto eu consegui obter várias oportunidades, até mesmo da minha primeiro emprego como menor aprendiz no distrito, foi por meio do projeto. Então assim foi uma transformação incrível na minha vida desde que eu entrei aqui. O programa também tem uma visão sustentável. Eles saem da sala de aula e vão para as ruas do bairro realizar ações em favor do meio ambiente. Este lugar, que antes era uma lixeira viciada, ganhou vida na mão desses jovens e se transformou nesse jardim. Além desse local, outras 6 lixeiras viciadas na comunidade foram revitalizadas com a ajuda deles. É de extrema importância estar tirando esses jovens que estavam na ociosidade e colocando ele para um mundo melhor. É uma forma de cidadania, trazer uma nova consciência para eles, né? Buscar através do formando cidadão que é possível ele acreditar nos sonhos deles e através do seu esforço pessoal e a nossa ajuda aqui também, ele alcançar os seus objetivos. É possível sim, ó. Quando olhei a terra ardendo... Música nordestina. Tu é doido, né, menino? Tu é... Oxi! Olha, minha gente, é muito bom quando a gente vê esse tipo de iniciativa, esse tipo de ação, não é? A Polícia Militar do Amazonas está de parabéns por esse projeto. Nós temos um muito parecido lá no Rio Grande do Norte, que se chama PROERD, que é de combate, inclusive, às drogas. E é isso que esse projeto faz, né? Tira as crianças da onerosidade, a criança às vezes fica no ócio, em casa, desocupada, sem fazer nada, e aí aparece, aliás, a oportunidade de ganhar dinheiro, fazendo o quê? Comercializando droga, não é? Aí é o caminho mais fácil, mas por esse caminho aí esses meninos vão conseguir um futuro gigantesco, eu tenho certeza. São meninos novos, meninos de entre 12 a 16 anos, e a minha expectativa é que projetos como esse se multipliquem e que mais entidades, tanto públicas quanto privadas,
possam fomentar esse tipo de iniciativa social. É uma dica, um conselho que eu dou. Se você não tem nada na sua empresa voltado para o lado bom da comunidade, então vamos fazer, vamos mudar e ter uma nova ideia realmente de construção, tá bom? É, porque realmente, ó, não adianta só cobrar do governante não, tá? Tem que fazer a sua parte também. E hoje nós vamos voltar ao bairro Cidade de Deus, dessa vez para mostrar o lado legal da comunidade. Uma denúncia que foi feita por um telespectador e a nossa equipe de reportagem foi até o local, ouviu as autoridades e acabou resolvendo o problema. Então a gente vai saber que solução foi essa agora com a repórter Patrícia de Paula, que está lá no Cidade de Deus. Coloca a Patrícia aqui na tela. Patrícia, resolveram o problema, graças a Deus, bom dia. Oi, Alex, bom dia a você e bom dia a todos os telespectadores do programa. Agora são 11 horas e 16 minutos e estamos ao vivo aqui do bairro Cidade de Deus, na zona norte da capital, aqui é a rua Javali. E estivemos aqui durante a semana, como você mesmo falou, para mostrar aí o que estava deixando indignada a população em relação a algumas obras de infraestrutura. Nós fizemos uma solicitação ao poder público, mostramos a situação principalmente aqui dos igarapés que cortam aqui exatamente essa rua e já foi feito, começou a ser feito aqui um trabalho pelo poder público. Vamos mostrar tudo isso na íntegra daqui a pouquinho no programa Agora. Voltamos já com vocês e com todos que estão assistindo o programa que é sim da comunidade. Voltamos já. Já, já, Patrícia de Paula, obrigado. Tá vendo? É isso que eu estou dizendo. Faça a sua parte, mande a sua informação, a sua denúncia, que nós vamos atrás da solução. O programa da comunidade é o seu programa, é o programa de toda Manaus, de todo o estado do Amazonas. E olha, presta atenção a essa informação. Fiscais do Programa Estadual de Proteção e Orientação ao Consumidor apreenderam ontem mais de 120 quilos de produtos em condições irregulares. Essa fiscalização acontece sempre em dias que antecedem a Black Friday. A ação ocorreu em um supermercado localizado na zona centro-sul de Manaus e continua em outras unidades, em outros supermercados, outras unidades de venda. É importante que ao comprar um produto você verifique o prazo de validade, você verifique se aquele produto está em perfeitas condições para que você não caia, né, não compre o gato por lebre. Que bom que o PROCON do Amazonas está fazendo essa fiscalização e retirando os produtos de circulação, porque isso aí é um perigo. Você comprar um produto fora da validade, você comprar um produto que não está em condições de consumo, sem perceber, né? E acabar consumindo, você pode ter um grave problema de saúde. E nessa semana, como tudo está em promoção, tudo está baixando de preço, pode ser, Deus o livre, mas pode ser, volta para mim aqui hoje, Eziel. Pode ser que o comerciante, né, haja de má fé, eu sei que não acontece sempre, mas pode ser que haja de má fé e venda produtos fora da validade. Então presta atenção, observa bem, analisa, veja se está tudo em ordem e só assim você pode comprar, tá bom? E a gente vai falar sobre uma novela, a novela da vida real, Amazonas Energia. Pois é. Essa empresa é condenada em mais de 1.000 processos por danos morais causados à população do município de Codajás, aqui no interior do Amazonas. Quem tem as informações para a gente é o repórter Luiz Rodrigues. Exatamente. O juiz da comarca de Codajás sentenciou a empresa Amazonas Energia a pagar uma indenização no valor de R$ 12.000 a quase 1.100 pessoas na cidade. Isso por conta dos transtornos causados e prejuízos a comerciantes e populares por falta do abastecimento de energia elétrica no município. E olha só, não é a primeira vez que acontece isso na cidade. Diversos moradores fizeram manifestações por conta dessa situação e em julho deste ano também o juiz deu a sentença à empresa por falta do abastecimento. Ele solicitou até que fosse suspenso o pagamento das contas de energia para a população. Só que logo depois tudo se normalizou, mas nesses dias volta a acontecer também essa falta de abastecimento e a gente espera que com essa sentença a empresa também possa voltar a normalizar os serviços. Eu volto com você ao estúdio. Olha, tem que pagar muito, viu? Tem que pagar realmente se responsabilizando, porque quando nós também pagamos a conta, a gente, olha, paga um valor exorbitante. Que bom que a justiça está agindo e colocando ordem nessa empresa que ganhou a licitação, mas que não está resolvendo o problema da iluminação pública, da iluminação e do abastecimento das casas, né? Infelizmente.
E minha gente, vamos agora ó, com informações de promoção, porque tem meu amigo Emerson Santos com Minuto Oferta agora na sua tela. Diretamente da Ultra Popular, a drogaria mais barata do Brasil. Você sabe o que eu tô falando, né? Estamos ao vivo aqui na Avenida Torquato Tapajós. Olha só o tamanho dessa drogaria que você vai encontrar. Ofertas, promoções, novidade. Esse final de semana bombando o verdadeiro Black Friday. E é claro, ele, Eduardo Rasga Preço. É aqui, bom dia, gente, bom dia. Black Friday na Ultra. A Ultra não só tem preço baixo, tem Black Friday. Tem promoção da TV, tem promoção do carro, onde na compra em perfumaria você concorre a uma casa no valor de 300 mil reais e a 20 carros no valor de 35 mil reais cada um. E tem Black Friday na Ultra, gente. Vamos recuar e mostrar pra pessoa. Bora de ofertas, promoções pra você, é claro, aproveitar hoje. Hoje é dia de compra. Gente, pra quem gosta, Mucilon, gente, a média é R$ 7,90. Nosso, R$ 4,99. Não tem limite de compra. Vamos rasgar esse preço. É, mas essa aqui é contigo, porque tem umas pessoas que tu gosta de indicar. Isso, né? Alô, Bruno, da técnica. Isso, esse aqui é o físico e mental, é o Gerilon. Que tava, sabe de quanto? R$ 59,90 por apenas R$ 29,99. Rasga esse preço aqui pra você, é claro. O estresse, dificuldade de concentração, memória, disposição. Como o pessoal diz aqui na região, quem tá mufino, fraquinho, jogado no fundo da rede, toma isso aí que você vai se recuperar. Vitamina C, gente, de 1 grama sem açúcar. Não tem limite de compra. De R$ 24,30 a R$ 4,99. Você compra o quanto? E o R$ 4,99. Isso mesmo. Pomadinha pra assadura. Mamãe, você tava esperando chegar, tá aqui, ó. Muita atenção, tá? Não tem limite de compra. Compra o quanto quiser. De R$ 22,74, R$ 9,99. E mais! Paracetamol em comprimido, 750 miligramas com 20 comprimidos, gente. De 16,64, R$ 4,99. É oferta, é preço baixo. Você ganha casa, ganha carro, tem Black Friday. Amanhã fica ligado. Amanhã vai ter sorteio de produto de beleza pra Opa! Você, mamãe. Pra você, mulher, vai ter sorteio de kit. Vem conferir, fica ligado na programação. Compre. Você encontra a Ultra Popular na Torquato Tapajós, na Djalma Batista, que funciona 24 horas. Também ali na estrada do Manoa, na principal. E mais ali na Zona Leste, no Futico. Ultra Popular, a drogaria. A farmácia mais barata do Brasil. Compre, vem conferir com a gente. Isso mesmo, volto contigo, Alex. Valeu, meu querido. Já, já você volta com mais promoção. Minha gente, eu tava até querendo que vocês entrassem nas redes sociais, no Facebook, no Instagram, mas infelizmente parece que tá tendo um bug. Eu tava até mexendo aqui no celular, pesquisando na internet, pra ver o que é que tá acontecendo, porque, gente, hoje é meu aniversário, eu não tô conseguindo ver as mensagens que eu tô recebendo no Instagram. Tô doente aqui, tô com raiva do Mark Zuckerberg, porque eu não tô conseguindo ver minhas mensagens. Se você tá com problema, manda pelo WhatsApp. Pelo menos o WhatsApp tá funcionando normal. Até agora, nenhum problema, nenhum bug. Entre em contato com a gente, mande a sua denúncia e fique à vontade, porque esse programa está sendo feito para você. Agora a gente fala de coisa séria, vamos falar de assuntos policiais. Presta atenção. Um adolescente foi preso no interior do Amazonas, suspeito de ter matado um homem de 32 anos de idade. Esse adolescente e mais 4 amigos estariam caçando e teriam atirado no homem pensando que era um animal. Olha isso. É isso mesmo, segundo a polícia de Silves, interior do Amazonas, este adolescente de 17 anos de idade é suspeito de ter matado Samuel Maciel, de 30 anos. Ele e mais 4 amigos estariam caçando em meio à mata, ali no interior de Silves, quando eles viram um movimento, né? Achavam que era um animal. Inclusive, eles estavam em posse de uma arma, uma espingarda calibre 32. Segundo a polícia, de forma ilegal, eles estavam caçando. E nesse momento em que eles viram esse movimento, perceberam o movimento em meio à mata, eles atiraram sem ao menos saber o que era. E, infelizmente, era o Samuel Maciel, que estava ali na mata também e acabou sendo atingido com um tiro, morrendo ali mesmo no local. De acordo com a polícia, esse adolescente informou que achava que era um animal, por isso que eles atiraram. Volto com você. Muito estranha essa história. Não consigo achar uma justificativa nessa conversa dos meninos, não. Como assim? Não deu para perceber que era uma pessoa? Não deu para ver? Eles atiraram tão de longe assim?
né? Tem que ter toda uma perícia nesse caso aí, porque, ó, a gente está falando de uma vida que se perde, né? São adolescentes que participam do ato infracional? Tranquilo. Não estou dizendo que não poderiam ter errado. Mas vão sair impunes dessa? Não tem como acontecer dessa forma. A gente cobra, então, que haja uma solução, um redimensionamento desse problema aí para que seja esclarecido o quanto antes. E agora a gente vai para um assunto um pouquinho mais leve. O Papa Francisco nomeou um novo arcebispo para dirigir a arquidiocese aqui de Manaus, em substituição ao Dom Sérgio Castriani. De Brasília, quem traz os detalhes é a repórter Larice Neves. O nome do novo arcebispo de Manaus foi anunciado nesta quarta-feira pelo Vaticano. Dom Leonardo Steiner vai assumir a arquidiocese no final de janeiro de 2020, mas já participa amanhã de uma coletiva de imprensa na capital amazonense. Ele será o sétimo nome a ocupar o cargo. Dom Leonardo é uma das figuras mais influentes atualmente na Igreja Católica no Brasil. Ele tem 69 anos, nasceu no interior de Santa Catarina, exercia aqui em Brasília a função de bispo auxiliar e já foi bispo na cidade de São Félix do Araguaia, uma região da Amazônia onde há diversos conflitos de terra entre grileiros e madeireiros. O anúncio acontece também um mês após um evento no Vaticano discutir os problemas da Amazônia. Dom Leonardo substitui Dom Sérgio Castriani, que renunciou por causa de problemas de saúde. De Brasília, Larice Neves. Muito obrigado, Larice, pelas informações. E agora vamos falar de coisa boa. Você que está em casa, acompanhou o início do programa, eu falei que iríamos ter um grande sorteio aqui, ó. Ó, é isso que vamos sortear. Vou puxar até um pouquinho mais para cá para vocês verem. Ó, ó, aqui dentro estão 100 reais. Você quer concorrer? As nossas linhas estão abertas. Você entra em contato agora, dá o seu nome, que nós vamos sortear você, certo? Esse é o primeiro sorteio, o seu número é sorteado, nós contactamos você e aí você pode dizer uma das 10 combinações que vão ser apresentadas pela nossa produção, tá bom? Você escolhe a combinação, qual combinação você quer, quais são os 3 números que você vai querer que eu digite. Se você acertar, o cofre vai abrir, ele tá fechado, tá? Não consigo abrir. Mas se você errar, tchan, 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 vai pro próximo, próxima chance, outra pessoa vai ligar. Tem alguém na linha agora? Tem alguém na linha agora? Não tem ninguém na linha agora, mas eu tenho as combinações. Coloca a combinação aí na tela. Você vai ver agora na tela as combinações possíveis. São 10 combinações. Vai anotando. Faz a foto da tela, tá bom? Que você vai poder escolher uma dessas combinações. A 3040, a 2817, a 1978, a 2518, a 1943, a 0207, 4540, 2512, 0305 ou a 1313, que é bem petista essa, né? Essa daí eu acho que vai dar errado. Ó, gente, vamos fazer o seguinte. Se você se você entrar em contato com a gente agora, já tem alguém na linha, é isso? Olha, já temos um participante na linha, só pode dizer um número, né, produção? Só tem a chance de dizer o número com quem eu estou conversando agora. Bom dia. Bom dia. Como é seu nome? Rosilene. Como? Rosilene. Rosilene, cadê sua animação? É 100 reais. Uhul! Gostei, gostei. Rosilene, seguinte. Você viu as combinações, né? É. Escolha qual combinação você vai querer que eu digite aqui. Tá na tela aí, tá na sua tela. Qual combinação? A número 1, número 2, até o número 10. Você tem aí pra escolher. A número 4. A número 4 é 2518. Eu vou digitar agora o número 4, 2518. Vem pra cá. Número fechadinho, 2518. Vamos ver se é. Não! Estrela. Não! Não, vou digitar de novo. Pode ser que eu tenha errado. 3, 2, 1, vai. 2518, estrela. Não é. Não é, não é isso? Quando a bicha fica assim apitando é porque não é. Oh, você não conseguiu, Rosilene. Tem mais alguém na linha? Rosilene, obrigado pela sua participação. Espero que você possa ligar mais vezes e continuar interagindo com a gente aqui na TV em Tempo. Será que eu quebrei esse negócio? Pelo acho que eu quebrei de essa bexiga, Deus. É assim mesmo? Parou, pronto. Esse
esse patrocínio, esse programa, O Segredo do Cofre, um oferecimento da Madame Tadá. Muito obrigado, Madame Tadá, Joias Cotidianas, sempre participando com a gente no nosso programa. Gente, eu pensei que esse negócio ia explodir, eu nunca tinha feito, nunca tinha digitado aqui, né? Eu pensei que ia explodir. Leão, você ia ter que me salvar, viu, Leão? Se explodisse, você ia me salvar? Tem mais uma ligação. Vamos, antes da gente passar para a informação, tem mais uma ligação. Quem está na linha? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Luzia? Oi, Luzia. Tudo bem? Cadê a animação? Oi! Luzia, você vai concorrer agora. A combinação número 4 saiu. Vamos mostrar as combinações possíveis. Qual dessas combinações que vai aparecer agora na tela você escolhe? Cadê a combinação, gente? Cadê a combinação, gente? Cadê a combinação? A Luzia tá esperando. Aê! Que coisa! Qual o número? É 7. Número 7 é o 4540. Presta atenção, Luzia. Olha, estamos entrando aqui agora na imagem. Vamos para cá, ó. 45, era 4540, né? É isso? Veja aí para mim de novo. 4540. Eu sou péssimo de número, gente, pelo amor de Deus. Estrela! Não abriu? Não abriu. Quando abre, o bicho sai, né? Ó, não deu dessa vez, Luzia. Continua tentando, continua participando, interagindo com a gente. Uma hora você vai ganhar. Duas combinações já saíram. A 4 e a 7 não é nenhuma dessas duas. Tem 8 possibilidades de você aí de casa concorrer e continuar participando. Fica com a gente até o final do programa, tem mais Segredo do Cofre. E vamos agora com informação. Um jovem foi perseguido e morto a tiros na noite de ontem no São Lázaro, Zona Sul de Manaus. Essa matéria você vai ver agora, põe no ar. Os moradores da Zona Sul mais uma vez tiveram o sono interrompido por um tiroteio. O São Lázaro tornou a ser aterrorizado pelos criminosos. Dessa vez, o alvo era Alan Berg de Oliveira Monteiro, de 29 anos. Ele foi assassinado na noite desta quarta-feira, enquanto caminhava pelo bairro. A perseguição teve início aqui na rua Magalhães Barata e se estendeu até a rua São Lucas, também no bairro São Lázaro. A vítima ainda correu alguns metros aqui pela rua São Lucas e foi lá na frente, onde está aquela primeira viatura da Polícia Militar, que os bandidos alcançaram o rapaz e terminaram de matá-lo. Foram vários tiros de pistola 9mm. Os estojos ficaram espalhados pela rua. Ele era usuário de drogas e possuía uma dívida um tanto quanto alta aí com a facção da qual ele fazia parte. Então, foi informado aí por populares que não quiseram revelar o nome que isso aí não passou de um acerto de contas. A polícia realizou buscas para encontrar os suspeitos, mas eles não foram localizados. Alan não tinha antecedentes. O caso deve ser investigado pela Delegacia de Homicídios. Tá aí, mais uma ocorrência policial em que morrem pessoas jovens, em que pessoas que realmente estão na criminalidade pagam o preço de estarem nessa onda de violência. Isso é o resultado, ou se vai para a cadeia ou se vai para o cemitério. Esses aí acabaram indo para um destino um pouco pior, né? O pior destino que poderia ter havido foi esse destino aí. Infelizmente para eles, pior ainda para a família que fica, que é quem sofre com a perda precoce do jovem, né? Uma pessoa que teria um futuro pela frente, mas que não deu ouvidos à voz dos pais, à voz das pessoas da família. Às vezes os avós recomendam, dão dicas, dão conselhos, mas ó, essa galera tá nem aí, nem aí. Mas vamos deixar esse assunto de lado, vamos deixar esse assunto de lado, porque eu tenho coisa boa pra você, atenção! Estamos trazendo uma super novidade para você. É a mais nova empresa de empréstimo, a Goldcred. Uma empresa que trabalha com as melhores taxas do mercado, dinheiro na hora e sem burocracia. Lá você pega R$ 1.000 e paga em até 12 vezes de R$ 135 no cartão de crédito. É isso mesmo que você ouviu. Você vai pegar R$ 1.000 e pagar em 12 vezes de R$ 135 no cartão de crédito. Realizamos empréstimos de qualquer valor e parcelamos em até 12 vezes no cartão.
Dinheiro na hora e sem burocracia é na Goldcred. Então vá, não perca mais tempo. Procure agora mesmo a nossa unidade que fica na rua Marcílio Dias, número 308, Centro, ou entre em contato pelo telefone 98211-8709. E para você que mora no interior e não pode vir em nossa loja física, realizamos empréstimos também através do WhatsApp 99350-5931. Goldcred. Uma ótima iniciativa e oportunidade para conseguir aquele dinheirinho extra. Mas vamos agora com informação, porque tem muita coisa ainda no programa de hoje. O julgamento do delegado Gustavo Sotero, acusado pelo assassinato do advogado Wilson Justo, começou desde ontem em um clima muito quente. No Fórum Enoque Reis, houve emoção durante o depoimento da viúva Fabíola Rodrigues, que também foi baleada no dia do crime. O clima de tensão tomou conta do plenário, antes mesmo de começar os depoimentos dos sobreviventes do tiroteio iniciado por Gustavo Sotero em uma casa de shows de Manaus em novembro de 2017. Aproximadamente 100 pessoas, entre advogados, familiares, amigos e estudantes de direito, acompanharam o início de um julgamento considerado histórico. A viúva do advogado, Fabíola Rodrigues, foi a primeira a ser ouvida pelo Conselho de Sentença. Teve de assistir às imagens da Câmara de Segurança que registraram o assassinato do marido e narrar todo o ocorrido. Os outros dois sobreviventes são Maurício Rocha e Yuri Paiva. Além deles, 14 testemunhas de acusação e defesa devem ser ouvidas até o fim do julgamento. A expectativa é que o julgamento dure 3 dias, prazo que foi estipulado pelo juiz e pode ser prorrogado. Mas se algo der errado, o julgamento pode ser cancelado novamente. Gustavo Sotero será ouvido e sentenciado no último dia. A defesa, numa ação em comum, deve pedir que o depoimento seja feito na casa de shows onde aconteceu o crime. Seria uma espécie de reconstituição, normalmente feita na etapa de inquérito pela polícia. Existe possibilidade, isso se a acusação não tiver receio e medo, de que o julgamento seja convertido em diligência para que na oportunidade do interrogatório dele, ele seja interrogado dentro do porão e indique como foi a dinâmica do acontecido. 7 jurados sorteados na manhã desta quarta-feira serão responsáveis por apontar a culpa ou a inocência do delegado. Esse é um caso que nós estamos acompanhando de perto desde o início, desde 2017, que nós estamos muito perto, muito próximos desse caso. O julgamento aconteceu ontem, vocês acompanharam, nós mostramos para vocês de casa o início desse trabalho. Inclusive, o Jornal em Tempo mostrou o julgamento acontecendo até o final da noite, ele ainda não havia sido solucionado. E esse é um passo a passo, né? São 7 jurados que levam 3 dias para apreciar toda a situação. E dentro do que for dito pelos advogados de defesa e de acusação, é que há um veredito que pode ser votado pelos jurados e apresentado ao juiz, que é encarregado de apresentar a sentença. Como foi dito na reportagem, pode ser que algo dê errado e que esse julgamento possa ser adiado, mas a gente espera que não. Isso já aconteceu outras vezes e o julgamento acaba sendo prolongado, né? Acaba sendo muito doloroso, principalmente para a viúva, que teve que relatar toda a situação do crime à frente dos juízes, à frente dos jurados, à frente das pessoas que estavam assistindo, sofrendo bastante, já que ela estava no local do crime e também foi vítima, poderia ter sido morta naquela noite em que aconteceu a ocorrência, não é? Isso tudo a gente vai trazer daqui a pouquinho mais informações ao vivo, em direto ao vivo do Fórum Enoque Reis, com os nossos repórteres que estão acompanhando de perto toda essa situação. Agora a gente segue com mais informação policial. Presta atenção. Um jovem de 22 anos foi morto a facadas na zona leste da capital. Bárbara Mitoso tem as informações. De acordo com a polícia, o corpo de Gabriel da Silva Ramos, de 22 anos, foi encontrado aqui no Beco Cássia, bairro São José, zona leste da capital, por volta das 5 horas da manhã. A polícia acredita que mais de uma pessoa tenha abordado Gabriel, porque ele foi morto com aproximadamente 20 facadas. Foram moradores que passaram por aqui e viram o corpo no chão. Essa área aqui é um local de muito tráfico de drogas, né? Então, ele, pelo que a gente já informou com familiares, ele é usuário de droga. Tem um mandado de prisão por roubo em aberto.
E a gente supõe que tem mais de um autor, né? Porque foram muitas facadas em vários lugares do corpo, costas, rosto, peito. E agora a Delegacia de Homicídios vai traçar uma linha de investigação de acordo com informações trazidas pelos populares aqui da área. A Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros acredita que a motivação do crime seja tráfico de drogas, mas ainda vai investigar para saber o real motivo e também tentar identificar as pessoas que cometeram esse crime. Volto com você. Bárbara, obrigado. Daqui a pouquinho você vem com mais informações no nosso programa. Agora eu quero fazer o seguinte. Essa câmera aqui, isso. Leão, cadê você, Leão? Você tava onde, cara? Sei não. Tava distraído com a esfirra, né? Que daqui a pouco tem esfirra, você tava distraído com a esfirra. Olha, seguinte, gente, eu quero pedir, agradecer as felicitações. Muita gente mandando parabéns pra mim. Quem me mandou agora uma mensagem pelo WhatsApp foi o delegado Jander Mafra e a doutora também Débora Mafra, da Delegacia da Mulher. Obrigado pelo carinho de vocês. Eles estão em Cancún. Eles não vão nem ouvir o recado que eu estou mandando aqui. Eles estão de férias. Obrigado por terem tirado esse tempinho para mandar uma mensagem para mim. E obrigado a você, telespectador da TV em Tempo, que está sempre sintonizado com a gente e felizes de estar com a gente, acompanhando a nossa programação e, lógico, trazendo todo esse carinho para o lado de cá. Temos o quê, produção? Uma ligação agora? Ainda não. Por isso eu quero pedir para você continuar mandando a sua denúncia, aquilo que está incomodando você no seu bairro. Esse número de WhatsApp que está na tela, o 993-27-6649, tem o objetivo única e exclusivamente de receber a sua informação, de saber o que está acontecendo aí na sua região, para que a gente possa levantar as melhores histórias e trazer aqui ao vivo no programa agora. Então faça a sua parte, denuncie. Mande a sua notificação, aquilo que está te incomodando, que nós iremos mostrar ao vivo aqui no nosso programa. Agora nós vamos aqui na tela conversar com a repórter Bárbara Mitoso, que está nesse momento com o advogado Yuri Dantas, que defende Alejandro Molina Valeico sobre o caso do assassinato de Flávio Rodrigues dos Santos, que foi morto no dia 29 de outubro deste ano e que até agora o crime não tem esclarecimento. Vamos ouvir o que eles têm a conversar. Bárbara, bom dia para você. Vamos trazer aí um mote, né, bom de como dia, é que está a investigação. Bom dia para você que acompanha o programa agora. É isso mesmo, nós estávamos acompanhando a coletiva imprensa aqui, os advogados de defesa de Alejandro Molina acabaram fazendo, né, para poder esclarecer muitas dúvidas, porque a gente sabe, a gente vem noticiando esse caso desde quando aconteceu, muitos mistérios, muitas dúvidas foram surgindo, e inclusive sobre esse relatório, né, o inquérito policial já chegou ao fim, agora foi entregue ao Ministério Público do Amazonas um relatório e a gente não teve acesso a esse relatório. Justamente sobre isso é que os advogados de defesa acabaram abordando nessa coletiva imprensa. Eu estou inclusive aqui com o doutor Yuri Dantas, que é um dos advogados de defesa de Alejandro, que vai esclarecer para a gente algumas dúvidas, algumas questões que inclusive estão nesse inquérito. O processo ainda tramita em sigilo, inclusive a defesa pede, né, doutor Yuri? Muito bom dia, seja bem-vindo ao programa agora. A defesa pede, inclusive, a quebra desse sigilo, né? Sim, nós pedimos o levantamento do sigilo processual precisamente para viabilizar a fiscalização por completo de tudo aquilo que está lá, por parte de vocês da imprensa, por parte da sociedade, advogados, partes, enfim, por parte de toda a comunidade interessada na solução desse caso. Agora, doutor Yuri, foi dito na coletiva que o inquérito ele deixa bem claro que Alejandro não teve nenhuma participação na morte de Flávio Rodrigues naquele dia triste, né, que aconteceu esse absurdo, enfim. Mas o inquérito ele deixa claro isso? Bem, o inquérito menciona o Alejandro em apenas dois momentos. No momento em que fala dos depoimentos que ele prestou e no momento do indiciamento. E no momento do indiciamento, ele atribui ao Alejandro a prática de homicídio do Flávio, a prática de homicídio tentado do Magno e a ocultação de cadáver, tudo por omissão penalmente relevante. Ou seja, o inquérito diz textualmente que Alejandro está sendo indiciado por não ter feito nada e por não ter feito nada ele concorreu para esses eventos que eu acabei de narrar. O que, como nós explicamos na coletiva, é algo que o professor Valois chamou de tolice jurídica.
Isso, o doutor Valois, inclusive, falou em relação a isso, né, em relação à omissão, que é isso que está dizendo no inquérito, né, que existiu aí uma omissão por parte de Alejandro Valeico e por isso ele teria sido indiciado, o que o doutor Valois também falou, que inviabiliza a questão de ele estar preso, né? Exatamente, assim, não faz nenhum sentido o Alejandro ficar preso. Como o próprio inquérito deixou claro, o Alejandro não fez nada, né, apesar disso, foi indiciado. Mas o fato é que as investigações terminaram e a prisão temporária, se é para possibilitar as investigações, não tem mais nenhum sentido de ser. No meu modo de ver, nunca teve e agora, menos ainda. Agora, doutor, uma outra questão que também foi levantada durante a coletiva à imprensa foi a questão do sangue encontrado na casa de Alejandro, né? Que não seria do Flávio, porque no início foi dito que seria o sangue dele, e durante ali o inquérito policial, a perícia, acabou constatando que era sangue de Alejandro. Queria que o senhor falasse um pouquinho sobre essa questão. Pois é, se me permite um pouquinho mais tempo para abordar isso, o que acontece é o seguinte: no começo das investigações, nós tivemos uma série de informações distorcidas sendo veiculadas. Alguns veículos disseram que tiveram acessos a laudos preliminares do Instituto de Criminalística e revelavam que havia sangue do Flávio na casa de Alejandro. Os laudos não revelam isso, revelam exatamente o oposto. Revelam que o sangue na casa, dentro da casa, era de Alejandro e fora da casa era de Magno. Compatível isso com aquilo que consta dos depoimentos. E inclusive o desenho do sangue dentro da casa do Alejandro e a forma como esse sangue é encontrado, ou seja, são gotas e tudo mais, é compatível com aquilo que o Alejandro já havia dito nos depoimentos que prestou e fundamentalmente na reconstrução que foi feita recentemente. Portanto, o sangue na casa é de Alejandro e o sangue fora da casa é de Magno. Não há sangue claro. Agora, doutor, também foi dito durante a coletiva que todos da defesa, inclusive Alejandro, estão realmente muito interessados em que esse caso seja solucionado, né, que a pessoa que realmente cometeu esse crime seja condenado. Não, é verdade. Eu acho que assim, por mais que a gente exerça o papel de defensor do Alejandro, eu e os meus colegas de defensores do Alejandro, o que a gente está tentando defender, no fim das contas, é a justiça de forma geral. E nesse caso, o que, que a justiça deve representar? A efetiva punição de quem realmente assassinou brutalmente o Flávio e deve pagar por isso, e a absolvição daquelas pessoas que foram, assim como o Flávio, mas claro, em menor medida, vítimas, como o Magno, que a polícia resolveu desindiciar e recomendar a revogação da prisão temporária, e do Alejandro. Então, o nosso papel aqui é de que a justiça seja feita, e a justiça ser feita é punir os culpados de fato pela morte de Flávio e absolver-se aquelas pessoas que não tiveram rigorosamente nada a ver com isso. E agora, doutor, vocês aguardam, né? A gente também aguarda a decisão do Ministério Público do Amazonas, né, com relação a esse relatório que foi entregue. O Ministério Público, porque os indiciados estão presos, tem um tempo exíguo, se não me entrar a memória, 5 dias para oferecer a denúncia. Mas há uma série de pedidos nossos em que o Ministério Público tem também de se manifestar. Então a gente aguarda que o Ministério Público analise com bastante cuidado tudo que está nos autos e que com responsabilidade efetivamente ofereça a denúncia contra quem tem de oferecer. Né, e deixe de fora aquelas pessoas que claramente não participaram de absolutamente nada que tenha levado à morte do Flávio. Muito obrigada pela sua participação no programa agora, doutor. Então é isso, Alex, a gente vai continuar acompanhando aí até que seja dado aí esse parecer pelo Ministério Público do Amazonas. Volto com você. Ok, Bárbara, obrigado, tá, pelas informações. A gente continua acompanhando esse caso. Bárbara, parabéns pela excelente cobertura, excelente entrevista, você é ótima. E feliz aniversário para você, tá? Parabéns, muito obrigado realmente por ser essa profissional competente, por ser essa menina especial, por ser essa menina que traz as informações de uma forma carinhosa. Você é muito especial para a TV em Tempo, tá bom? Responder, porque muito ela já... Obrigada.
Ela tá ouvindo. Viu? E parabéns pra você também, né? Que nós fazemos aniversário no mesmo dia. Então, parabéns. Que Deus lhe dê muita saúde, muito sucesso na carreira pra nós dois, viu? Obrigado, Bárbara. Você é um sucesso. Agradeço também ao Dr. Yuri Dantas. Obrigado pela participação de vocês. E esse funk aí, hein? Que funk é esse aí, hein, ô Ricardinho? Você tá louco? Hã? Olha. Parou. Tem um telespectador conectado com a gente agora que tem um problema na comunidade. Eu quero falar com ele. Como é seu nome? Bom dia. É uma moça. Como é seu nome? Bom dia. Oi, tudo bem? Oi. Tudo bem, e você é o repórter Sandro? Sandro? Alô, hã? Sandro, eu quero fazer uma reclamação aqui, daqui do Rio Grande do Norte. Isso temos é minha uma, mãe, é? E aí, mãe, tudo bom? Tudo bem, meu filho. Meu Deus do céu, que você não vai, você não vai atender a reclamação aqui do telespectador? Ave Maria. E aí, mãe, como é que você tá? Tá tudo bem? Eu tô ótima, eu estou morrendo de saudade de você, né? Eu também. Para mim é maravilhoso sempre ouvir sua voz. E eu sei que tá bem pertinho da gente matar essa saudade, né? Tá. Dia 16, sim, tá aqui passando as fotos aqui, né? Dia 16 de dezembro eu tô indo para lá, essa é minha namorada. Eu tô indo para aí, né, mãe, para ficar com a senhora. Mas assim, foi difícil, né, essa mudança assim repentina. Vir para um outro estado, não conhecer ninguém. Se aventurar, né? E eu lembro quando a senhora disse que eu estava indeciso, né, de vir para cá. Eu disse, mãe, a senhora acha que eu tenho que ir? Aí a senhora disse, olha, oportunidade só tem cabelo na frente, né? Depois que passa não dá para puxar mais. E foi isso que eu agarrei, né? Foi isso que eu agarrei. Você sempre com essas suas fuleiragens e a gente tem... Você é a minha cara, né? A gente é muito parecido. E assim, eu fico feliz de ter vindo para cá e de hoje estar na posição que eu estou, não é? E continuar crescendo. Obrigado por ser essa referência na minha vida e por realmente me instruir, me ter colocado nesse caminho de retidão, não é? Diferente de outras pessoas que não tiveram oportunidade. Mas eu agradeço, viu, pela sua ligação, por estar ligada com a gente aqui. Eu te amo, meu filho. Também amo a senhora, mãe. Sempre o melhor pra ti, tá Amém. Bom? Tá bom. Deus te abençoe. Viu que eu fui profissional, mãe? Que eu segurei o choro? Igual... Segurou. Mas eu também escutei você dizendo aí coisa que... Dizendo o quê? Falando assim, às vezes falando uma palavrinha que não é pra falar. Ô, mãe, para de dar ralho aqui na frente de todo mundo, mãe. Pois, tá bom. Pois um beijo, tchau. Minha irmã quer falar contigo só um minutinho. Quem? Ei, parabéns. Oi, Ingrid, tudo bom? Um beijo, irmã. Tudo bem. Obrigado pela homenagem. Deus abençoe muito sua vida. Hein? Deus abençoe sua vida. Amém, obrigado. Obrigado pela postagem, saudade, viu? Pela homenagem que você postou também. Tô morrendo de saudade de você, viu? Obrigado aí. Eu tô falando mais que é pra vocês falarem menos pra não chorar. Essa é a técnica, entendeu? Muito obrigada. Pois tá. Dia 16 eu tô aí pra dar um cheiro em vocês duas, tá bom? Tá bom. Pois tá bom. Beijo. Um beijo. Tchau. Chega, vem pra cá. Obrigado, Nilda. Essa aqui é a minha chefe. Essa aqui é a minha equipe. Obrigado, gente. Parabéns pra você. Aê! Olha, hoje tem bolo, hoje tem salgadinho, tem esfirra. Gente, eu tô feliz, assim, emocionado. Tira esse funk. Isso é o Pablo Vittar, né? Chega alguém, segura o bolo pra mim que eu não consigo fazer passinho com o bolo na mão. Não, eu vou fazer depois. Olha, eu vou soprar a vela, eu vou fazer um pedido aqui. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a toda a equipe, porque faz toda a diferença. A equipe que nós temos aqui... Opa, passou na frente da câmera. A equipe que nós temos aqui na TV em Tempo é uma equipe compromissada, é uma equipe que se dedica, são pessoas que passam o dia aqui, vestem a camisa da empresa, e isso é que faz o diferencial, que torna esse trabalho que nós
que torna esse trabalho que nós fazemos um trabalho respeitado, um trabalho visto por todas as pessoas e muito valorizado. Então eu fico feliz de fazer parte dessa história, de fazer parte da TV em Tempo e de estar recebendo essa homenagem ao vivo. Para mim faz toda a diferença, sabe? Porque eu não esperava nunca que eu iria estar com todo mundo aqui, né? Eu tô até nervoso, apresentando o programa no dia do meu aniversário, né? O programa Agora. Talvez eu não tivesse a oportunidade de ter essa homenagem no Jornal em Tempo, já que é um jornal curto, né? Mas aqui tudo é muito possível, né? E eu queria agradecer a cada um de vocês, a Nilza, por ser essa chefe. A gente teve no início, quando eu cheguei aqui, alguns desentendimentos, aquela coisa toda, sabe? Porque ela tem... O microfone tá com o Gerson. Pega o microfone para você falar, para você me xingar aqui. A gente teve alguns desentendimentos no início, que isso é normal, é do ser humano, e a gente conseguiu corrigir, e hoje a gente pode dizer que a gente é amigo, não é? Sim, somos amigos e a gente está aqui para ajudar um ao outro. A gente sabe que o nosso dia a dia é muito corrido, rola os estresses, mas tudo para fazer o melhor no final, né? Exato. Aí isso você faz muito bem, seus materiais são muito bem feitos, você é chato, exigente. A gente, como produção, às vezes fica, caramba, Alex, mas é porque ele exigente, realmente, né? Ele é exigente. Então, tudo pelo bom resultado. Isso, esse é o objetivo. Obrigado, viu, Nilza? Obrigado. Parabéns. Em nome de toda a equipe. Obrigado. O Gerson também vai falar rapidinho. O Gerson, gente, esse senhor, Gerson Severo Dantas, é o meu editor-chefe, editor-chefe do Jornal em Tempo. Também um cara extremamente carinhoso, o cara que faz o melhor molho bechamel de Manaus, né? É verdade, irmão, todo evento. Alex, eu queria te dar os parabéns, te desejar muitas felicidades, que você continue esse profissional competente que você é, tanto na apresentação quanto na reportagem. Nós somos muito felizes por você ter vindo lá do distante Rio Grande do Norte, terra dos meus pais, inclusive, e que você continue essa pessoa, seja feliz. Um grande dia pra você e apaga a vela. Amém. Vamos e faça um pedido. Vou fazer o pedido agora. O pedido, agora eu falo bem nordestino. O pedido que eu vou fazer é só na cabeça, pra ninguém saber. Senão dá azar. Não é indecente, não, né? Parabéns, menina feliz. Meus parabéns. Menina de seu. Não é indecente o pedido, não. Peraí, que música é essa? Parabéns. Parabéns, menina feliz. Meus parabéns. Não, não acabou ainda, não acabou. O que foi, direção? O que é que a minha namorada faz aqui atrás? A Michelle, isso aqui é o meu primo, o Matheus, que tá chegando, chegou aqui no Amazonas. Tem mensagem dele, é isso? Deixa eu ouvir. Agora o mundo fala Matheus, Alex, cidade. Mês que Deus reuniu a gente novamente aí. Tô tendo a honra de conviver com esse cara que eu admiro demais, que é referência pra mim. Quem me conhece sabe do carinho enorme que eu tenho por você, que eu tenho mais proximidade da família, sabe o quanto eu torço pelas suas conquistas. Sempre eu falo que as suas conquistas são as minhas conquistas. Torço demais por você, parabéns por essa data. Deus continue te guiando a ser alegria na vida das pessoas, que é o que você é. Parabéns, te amo demais. Obrigado, obrigado, obrigado mesmo, fico feliz de receber essa mensagem. E tem mais, né? Tem mais, é? Oi, meu amor. Nessa data tão especial, nós queremos agradecer a Deus pela sua vida e pedir que Ele continue te abençoando, te protegendo, te guiando, te dando muita saúde, fé e sabedoria durante toda a sua vida. Oi, Alex. Eu quero desejar muitos anos de vida para você. Que Deus te abençoe em todos os anos. Que você viver pela sua vida. Nós todos te amamos. Te amamos muito. Beijo. Muito. Obrigado. Poxa vida, meu Deus do céu. Olha, eu fico assim, passa um filme, sabe, na minha cabeça. Tem mais, é? Ah, Dona Francis, seu Luiz. Feliz aniversário para você, Alex. Tudo de bom nessa vida, tá? Deus te abençoe sempre. Bom dia, Alex. Feliz aniversário. Deus te abençoe hoje e sempre, meu irmão. Saúde, sabedoria e muita paz, meu irmão. Vida longa. Amém. Nós te amamos. Obrigado. E tem mais um, é? Meu Deus do céu, que vocês fizeram isso aí. Foi rápido, hein? Meu amigo. Manhinha. Olá, Alex. Bom dia. Hoje é um dia muito especial, porque é o dia do teu aniversário, né? Mas esse momento está sendo difícil para mim, porque é a primeira vez que nós passamos esse dia do teu aniversário longe do outro.
Eu sei que está sendo difícil, muito difícil para você também. Eu peço a Deus que Ele te abençoe, que Ele realize os teus sonhos, que Ele continue no comando da tua vida. Desejo que você seja muito feliz em todas as áreas da tua vida. Eu te amo muito de todo o meu coração, porque tu és um presente que Deus me deu. Não só para mim, né? Porque eu consigo compartilhar esse presente maravilhoso com as pessoas que te amam. Muito obrigada por você ser meu filho. Ah, mãe. Obrigado, mãe. Obrigado. Agora sim vocês conseguiram fazer chorar. Agora sim. É a pessoa que eu mais sinto falta é da minha mãe, porque é a pessoa que fica comigo todos os dias, a pessoa que está sempre comigo, que está sempre me ajudando, me aconselhando, é a pessoa que faz mais falta, sabe? E é muito difícil estar hoje apresentando o programa. Hoje pela madrugada, quando eu acordei assim com a sensação... eu estava conversando ontem com o Ivan não está aqui, né? Mas eu estava conversando ontem com o Ivan e ele estava falando de uma mensagem que ele tinha ouvido. O Ivan é o nosso diretor aqui na televisão. Ele estava falando de uma mensagem que ele viu, de que quando há uma inquietude dentro do coração das pessoas, quando o seu coração está inquieto, é porque é o momento da transformação, de que você está sendo transformado, fortalecido e preparado para coisas maiores. Então, eu tenho certeza de que Deus, se Deus me trouxe para cá, é porque algo especial está preparado por Ele para ser realizado aqui nesse lugar. Então, estou muito claro, muito feliz de fazer parte dessa equipe, de estar com você aí de casa, trazendo as informações todos os dias no Jornal em Tempo, com toda essa equipe que está aqui no estúdio. Leão, pode mostrar, por favor, toda a equipe que está aqui no estúdio, pessoal, que veio gentilmente fazer a homenagem para mim, trouxe o bolo, trouxe, né, gente? Dá tchau aí para a câmera, dá tchau. O Leão parece que está um pouco nervoso hoje. Essa é a galera que faz a TV em Tempo. Obrigado a todos vocês. E agora nós vamos parar de chororô, né? Ninguém trouxe nem um lencinho, hein? Como é, menina? Certo, vamos chamar a Patrícia de Paula, que está lá no Cidade de Deus, enquanto eu estou me recompondo aqui. Patrícia, você está aí, né? O negócio está movimentado, né? Você vai mostrar já já a solução. Mais uma vez, bom dia. Deixa eu também aproveitar esse momento aqui para falar com você, Alex. Você foi um presente lindo, né, que a nossa equipe ganhou esse ano. Eu quero também te parabenizar em meu nome, em nome do Edley Oliveira, né, da nossa equipe, dizer para você que você é um presente muito especial de Deus para todos nós. Parabéns pelo seu aniversário, pelo seu trabalho, pelo seu desempenho, por tudo aquilo que você tem sido na sua profissão. Você sempre com essa responsabilidade e um compromisso muito grande assim com todos que assistem. Então, em nome da nossa equipe, parabéns, que Deus te abençoe, te enche de saúde e de muitos sorrisos, que você tem um sorriso que é a coisa mais linda do mundo. Obrigada. A coisa mais linda do mundo é teu sorriso. Olha que coisa rica. Parabéns, meu amor. Deus te abençoe. Deixa eu aproveitar, já que hoje é dia de festa, de balão. Deixa eu também dar um feliz aniversário para a Bárbara Mitoso, que também está completando mais um ano de vida, recém-chegada também à TV. Bárbara, meu amor, beijo para você, parabéns pelo seu trabalho, também por todo o trabalho que tem desempenhado aí ao longo desse tempo na televisão. Que Deus te abençoe e se dê muita saúde e muitas realizações para você e para o Alex também. Então, em nome também aqui do Edra Oliveira, que é a nossa equipe, a equipe que está nas ruas de Manaus para mostrar situações aí da comunidade e de todas as matérias que foram necessárias para a gente mostrar à sociedade que é uma equipe, uma TV que trabalha muito sério e em prol da população. Beijo para vocês. Olha, eu estou aqui na Rua Paranaense, aqui no Alfredo Nascimento, zona norte da cidade. Deixa eu aproveitar e dar um tchauzinho aí. Rapaz, quem quiser um franguinho gostoso, bem aqui, ó. É esse cheiro, viu, minha amiga? É difícil trabalhar aqui andando com esse cheiro desse frango aqui assado. Essa rua aqui é a Rua Paranaense. Nós vimos aqui nessa rua, mostramos a situação da comunidade. A comunidade pediu muito. Cidade de Deus, olha só, nós mostramos aqui a situação dos moradores, eles estavam falando sobre infraestrutura, a dificuldade que tinha em relação à infraestrutura aqui no bairro Cidade de Deus, na Rua Paranaense. Aí nós fizemos aquele apelo aí ao poder público para que pudesse passar aqui no local, para que pudesse também ver que as pessoas não estavam mais conseguindo se deslocar em carro, nem andar, era uma dificuldade tremenda. Aí nós fizemos essa solicitação e estamos aqui com o Alessandro Rodrigues,
Rodrigues, que é o diretor de engenharia lá da CEMIF, da Secretaria Municipal de Infraestrutura da cidade, que está fazendo um trabalho muito bom. E assim, a gente reclama, a gente pede mesmo, a boca fica grande, a língua fica mole mesmo para pedir. Mas também na hora que faz o serviço, nós temos que agradecer e reconhecer um trabalho que foi feito, viu? É, a gente está aqui para resolver, tentar melhorar a vida da população, né, em nome do prefeito Arthur, que deu prioridade aqui para a Cidade de Deus com o programa Requalifica, né? Aqui são mais de quase 1,5 km de vias recapeadas, além de mais de 80 metros de drenagem só na Rua Atlético Paranaense, fora as outras microdrenagens que são executadas, além da limpeza de garapé e da recuperação de algumas contenções com hip-hop que foram executadas aqui nas margens dos igarapés. Agora, diretor, quais são as outras áreas que você contempladas aqui? Foi feito esse trabalho assim, geral com esse asfalto que realmente a pista ficou, está um tapete, mas tem outras áreas que ainda tem uma necessidade aqui no bairro, né? Segundo os moradores, tem muitas ruas que estão precisando ainda desse trabalho. É, nós entramos com a equipe de tapa-buraco em mais de 10 ruas aqui também na Cidade de Deus. Além do programa Requalifica, que estamos recapeando mais de 500 ruas na cidade de Manaus. Então, o prefeito Arthur, o secretário Kelton, com muita intensidade, trabalhando muito para melhorar a infraestrutura da cidade. Nós estamos também na Rua Bentivi, fazendo uma escadaria que tinha um problema sério lá com os moradores, que risco de desmoronamento. Então, a CEMIF também entrou fazendo contenção, fazendo uma escada para melhorar o acesso das pessoas e uma rampa para os cadeirantes, enfim. Infraestrutura a todo vapor aqui na Cidade de Deus. Em alguns locais nós tínhamos até mostrado antes aqueles igarapés com aquelas pontes que também está se recebendo aí uma obra, pelo menos nesse momento, até para resolver uma situação nesse momento, e depois com certeza vai continuar essa obra, né? Nós, como o prefeito Arthur fala, nós trabalhamos intensamente com as dragagens de igarapés, principalmente no verão, para quando chegar o inverno não termos muitos transtornos de alagações. Então, as equipes também de dragagem estão trabalhando intensamente, são mais de 5 equipes de dragagem ao redor de Manaus, né? Então, para justamente prevenir esse tipo de problema de alagação. Bom, estou aqui com o diretor de engenharia da CEMIF, ele falando sobre a obra que foi realizada aqui nesse bairro, aqui no Cidade de Deus, na zona norte da capital. E assim, nós vimos aqui, mostramos tudo, a população reclamou mesmo, falou o que estava sentindo, abriu o coração aqui no programa da comunidade, porque o programa agora é um programa da comunidade, aquele programa que, de mãos dadas aí com as pessoas, tenta aí, a todo custo, buscar uma resposta, buscar uma solução, e finalmente essa solução chegou aqui nesse bairro. Então, nada mais do que justo também mostrar o outro lado de quem realmente fez o trabalho e que está entregando agora para a comunidade um trabalho de qualidade, e claro que vai ser feito em outras partes aqui do bairro, como também outros moradores também fez esse pedido. Vamos mostrar as obras que vão ser contempladas aqui para essa área, vamos continuar mostrando. Aí assim, ó, se tiver um buraco a gente reclama de novo, aí vem o Alessandro, dá um jeito aí com o Kelto e arruma tudo de novo. É assim que funciona, tá bom, gente? Eu quero já mandar um beijo para vocês, de volta aí com você no estúdio, viu, Alex? Beijo mais uma vez, queridão. Beijão. Tchau, até já, Patrícia. Olha, a gente está mostrando a solução, mas eu quero mostrar também o problema. Quando houve a denúncia, nós mostramos, fomos até o local e a gente vai mostrar para vocês agora na tela como é que estava a comunidade, como é que estava essa região, né? Hoje ainda temos o problema no local, mas a boa notícia é que o trabalho de recuperação já começou, inclusive desse córrego, né, que você chama de hip-hop aqui, né? Desse hip-hop aqui também já vai ser resolvida essa problemática. Isso aqui vai ser tratado, vão tirar realmente todos os perigos, né, que estão aqui à nossa vista. As pessoas vão voltar a passar a pé com tranquilidade, sem correr o risco de cair, né, de tropeçar, porque escuridão durante a noite, né, sabe como é? Perigo grande, às vezes a gente não vê onde já que está colocando o pé. Dias de chuva, a gente fez uma matéria, dia desses aí, daquela chuva mais forte que caiu, e o morador estava descendo para a residência dele, que era próxima a um córrego como esse, e a força da água era tão violenta e não havia uma estrutura de proteção, que ele acabou caindo no córrego, né? Morreu, e o corpo dele foi encontrado a 7 quilômetros de distância, já no bairro Educandos. Ele caiu no Petrópolis, ali na região do Petrópolis. Então isso é um perigo. É um perigo que precisa ser reparado quanto antes para não ocasionar nenhum acidente.
Seguindo agora com mais informação, dando uma pausa, porque agora é 12:10. Daqui a pouquinho nós vamos voltar com mais informações. Fica ligado com a gente. O Agora volta já.